Mude, tente mudar. Cabeça pra cima. Olá, queridos, está no ar mais um programa Cabeça para Cima. Para mim, sempre um momento muito gostoso poder estar aqui conversando com vocês sobre temas que são relevantes e que podem fazer diferença no nosso dia a dia. Muitíssimo obrigada pela sua companhia aqui todos os dias, não só no Cabeça para Cima, mas em toda a programação da Rede Boas Novas de Televisão. Uma delícia poder estar com você. Também aqui uma delícia poder contar com a sua companhia, com a sua oração, com a sua contribuição, querido semeador de boas novas. Você faz toda a diferença no nosso dia a dia. E você já sabe, né? Nós também oramos por você e rogamos ao Senhor que Ele possa abençoar a tua vida e manter acesa essa chama de contribuir, de acrescentar, de semear no reino de Deus. Que Ele, que é o único que pode fazer isso, te retribua com total abundância, não necessariamente em bênçãos materiais, mas também em bênçãos materiais, mas especialmente em bênçãos espirituais, em conforto, em qualidade de vida, que teu espírito possa estar constantemente descansado e confortável no Senhor. Muitíssimo obrigada pela companhia de todos vocês. Cabeça para Cima de hoje vai falar sobre um tema muito interessante que talvez você possa até estranhar. Porque, na verdade, o que, que acontece? Quando um bebê chega na família, a chegada de um novo bebê é sempre um momento muito especial, um momento mágico, não é mesmo? Um momento cheio de expectativas e que mexe com a vida da gente. É cheio de expectativas, mas também um momento que traz muita tensão, não é mesmo? Vamos combinar que é. Quando chega um bebê, não dá nem para discutir que ele mexe com o dia a dia, com a estrutura, com a rotina da família. Não dá para discutir. Mas ele mexe também, especialmente e particularmente, com a rotina do casal. E esse é um pedaço que nem sempre a gente gosta de falar, que nem sempre a gente gosta de discutir, mas que merece a nossa atenção, merece ser falado, requer muita, muita conversa, requer discussão e um trato especial entre o casal. Por isso que no Cabeça para Cima de hoje a gente quer falar sobre essa questão, sim, e a nossa reflexão, ela é provocativa. Pergunto para você, filhos atrapalham o casamento? Vamos ver o que, que os nossos convidados respondem. Começamos com o informativo. As mudanças na vida de um casal com uma gravidez já ocorrem no período da gestação. Com a chegada do bebê, só aumentam. E não estamos falando apenas da transformação do corpo, que é a mais visível. As demandas físicas e emocionais do cargo de mãe são diversas. Muitos casais sonham em ter um filho, porém, no sonho, tudo costuma ser bem mais fácil. Na realidade, a chegada do bebê é um acontecimento de grande impacto no relacionamento. Diferentes estudos, realizados desde a década de 1950 até os dias atuais, chegaram às mesmas conclusões. A vinda do primeiro filho aumenta os conflitos e a insatisfação na vida do casal. Os índices de separação são maiores no período que vai até os 5 anos após o nascimento do bebê. Segundo estudiosos, casais que têm filhos tardiamente tendem a apresentar níveis mais altos e duradouros de felicidade após o nascimento dos bebês. O quadro foi revelado por uma pesquisa feita com pais ingleses e alemães ao longo de 18 anos pela Escola de Economia de Londres, em parceria com a Universidade do Western, no Canadá. O levantamento mostrou que adultos com idades entre 35 e 49 anos apresentaram uma resposta mais positiva ao se tornarem novos pais, ao passo que aqueles que constituíram família entre os 23 e 34 anos exibiram um menor entusiasmo e até com a queda da satisfação dentro de 1 a 2 anos após a chegada dos bebês. Já o grupo mais jovem, avaliado pelos pesquisadores, com idades entre 18 e 22 anos, apresentou diminuição de felicidade logo após o nascimento dos filhos. Pois é, gente, olha só, já me chama a atenção uma coisa, diminuição de felicidade. O que é felicidade, né? O que é felicidade? Às vezes a gente atribui ou acha que felicidade é um negócio tão pontual, é um sininho tocando. Mas felicidade tem altos e baixos, não é verdade?
Hoje a gente quer falar e provocar você sobre essa questão. Filho, atrapalha casamento? Eu sei, filhos são uma bênção e uma coisa não tem nada a ver com a outra. A pergunta é, filho atrapalha? Será que atrapalha? Vamos ver. Para ajudar a gente a falar sobre esse tema, tenho o prazer de receber aqui no estúdio a Ilana Vieira, ela que é pedagoga, também ministra para crianças e é cantora também. Eita, obrigada por estar aqui com a gente. Eu que agradeço, um privilégio estar aqui mais uma vez, participando do Cabeça para Cima, junto aqui, né, dos outros convidados. Tenho certeza que vamos ter um bate-papo super agradável sobre esse tema que é quente. É quente, né? Muita gente já deve estar dizendo assim, que absurdo. Não, filho não atrapalha casamento. Não sei, né? Vamos ver sobre que perspectiva que a gente quer falar aqui, né? Obrigadíssima pela sua presença com a gente. Também conosco o Meis Macedo, o Meis é pastor, terapeuta de casal e também de família e é sexólogo. Muitíssimo obrigada também por estar aqui conosco. Obrigado, Celeste. Minha gratidão a Deus e à TV Boas Novas. Muito obrigado pelo convite. Tenho certeza que vai ser um tempo muito agradável estar aqui com vocês, aprendendo e compartilhando um pouquinho, né, daquilo que nós recebemos na nossa experiência de vida como profissional, mas também como pai, né? E a Ilana e a Dani como mãe. Tenho certeza que vai ser um tempo muito maravilhoso. Muito obrigado. Bacana. Eu já gosto dessa mistura. Ser pastor e sexólogo aí é uma mistura bacana e que tem tudo a ver com o tema que a gente quer falar. Parece contraditório, né? Mas, bem, na verdade... Eu não acho nem um pouco. Acredito que uma coisa soma com a outra, né? Eu também acho. Acho que é mais isso. Soma bacana, mais do que contraditório. Prazer enorme ter você aqui conosco, de verdade. Obrigado. E completa o nosso time de hoje, a Daniele Cavalieri. Daniele, que é psicóloga e terapeuta sexual. Muitíssimo obrigada por voltar aqui no Cabeça também. Obrigada, eu que agradeço o convite, Celeste. É sempre um prazer estar aqui, né? E, assim, discutindo temas que são extremamente importantes para que a gente possa refletir, né? E, muitas vezes, tá com aquela duvidazinha, com aquele questionamento e que a gente possa, de alguma forma, contribuir, né, para ajudar a essa reflexão ser mais, né, possa trazer assim, contribuições Clareza efetivamente, mesmo. Exatamente, significativas. Exato. Porque, às vezes, tem coisas que a gente prefere não falar, né, ou que, às vezes, tão pressionado pela sociedade, a gente acaba dando respostas que são respostas mais assim, padronizadas, né? E que se de repente alguém disser assim, não, filho atrapalha casamento, sim. Oh, que horror, parece, né? Que está cometendo um pecado. Parece, né? Exatamente. Parece que está de jeito nenhum e tal. Então, vamos entender como é que é. Porque muitas vezes atrapalha sim, né? Quantas vezes a gente já viu aí um distanciamento entre marido e mulher por conta da chegada de um novo filho. Então, o que a gente quer é provocar reflexão sobre isso, a gente olhar de frente às situações, pensar, porque só quando a gente encara um problema é que a gente consegue superá-lo, né? Verdade. Trabalhar esse problema, essa questão toda. Vocês viram que no nosso informativo, estava dizendo ali nessa questão de felicidade, jovens, casais mais jovens, eles se disseram mais felizes com a chegada de filhos, casais um pouco mais, menos jovens, eu não quero nem chamar de mais idosos. Mais maduros, né? 35, mais maduros, é uma boa palavra. 35, 40 anos não são mais idosos, né? Mas já mexe um pouco com essa história de felicidade. Mas eu tenho também uma informação que 5 mil pessoas, homens e mulheres, né, foram perguntados, uma pesquisa feita com eles sobre essa questão de se filhos atrapalhavam o casamento. E a pesquisa indica que os casais sem filhos, eles se consideraram mais felizes do que os casais com filhos. Como é que vocês veem essa questão? Eu acredito no seguinte, o casal sem filho, ele talvez tenha exatamente esse ponto de vista, né? Perceba, o casal marido e mulher é diferente quando chega uma criança. Porque a criança, quando chega, bagunça a nossa vida, verdade seja dita, né? Em se tratando do marido, o marido, de certa forma, perde o espaço dele por uma questão biológica, porque o corpo materno acaba se voltando totalmente para a criança, pela questão da amamentação, porque a criança é um ser prematuro. Então, o fato da criança precisar mais da atenção da mãe,
do carinho da mãe, do cuidado da mãe, automaticamente eu percebo que o pai, de certa forma, tem uma certa dose de ciúme, apesar de ser filho, mas ele perde um pouco do espaço. Então, de certa forma, a criança, quando chega, ela meio que bagunça o nosso espaço, né? Aquilo que era exclusivo do marido, agora tem que ser compartilhado. E nesse mundo que a gente vive, o compartilhar como é algo muito comum, e por que não compartilhar, né? A atenção da esposa agora também com o filho. E tem um conceito que, assim, é bastante interessante, assim, a gente não fala sobre essas questões, né? Então, assim, a mulher, e aí isso muda muito de acordo com a cultura que cada, né, que cada família está inserido, e existe uma cobrança de uma questão, assim, da mulher dar conta de tudo. E muitas vezes a gente assume esse papel e deixa esse pai, né, como ele bem falou, fora um pouco, né, de todo esse processo, né? Porque um filho, ele nasce não quando ele chega efetivamente da maternidade, mas é uma construção, né? E a mulher, o próprio fato dessa criança ser gerada dentro dela vai fazendo com que ela vá se acostumando, né, que aquele corpo vai mudando, que algo vai acontecer, né? E, assim, o que eu vejo, assim, é particularmente o primeiro filho, né? O primeiro filho, ele traz uma alegria imensa e uma insegurança proporcional, né? Então, assim, aquela mulher muitas vezes se depara com aquele bebê e, assim, o que eu faço agora? Né? E é cobrado todas as respostas, né? Assim, eu acho que a Ilana também pode contribuir nesse sentido, porque, assim, é cobrado das mulheres, assim, de nós mulheres, assim, o que eu faço agora? Como se nós tivéssemos todas as respostas. O primeiro choro é desesperador, o que eu faço com esse bebê? O que isso significa? Né? E é uma aprendizagem, por isso a importância desse casal, dessa parceria, né? Estar vivenciando todo esse processo, verdade, se conhecendo, né? Porque será uma nova função. Existe um casal que vai se tornar uma família com a chegada desse bebê. Verdade, verdade. Então, a minha opinião sobre isso é assim, eu acho que o quanto mais a gente vive sem máscara, quanto mais a gente é quem a gente é, quanto mais a gente é honesto conosco e com o próximo, é melhor, né? E eu e meu marido, eu sou pedagoga e eu aprendi algo na faculdade que eu levei tanto para o meu casamento como homem e mulher, e para o meu relacionamento como mãe. Na minha faculdade, a gente fez como se fosse um sinal de trânsito, onde tem o vermelho, que é aquilo que realmente nós não aceitamos, o amarelo, que são temas ainda não discutíveis. Vamos atravessar ou não vamos? Né, o sinal. E o verde, aquilo que é livre. Então, eu tenho esse hábito de conversar, tanto sobre a nossa relação, sobre com os filhos. Como é que a gente vai definir o que é, o que pode? Pode dormir na cama? Não pode. Quem é que vai acordar de madrugada? Sou eu? É você? Então, assim, não tem como negar. O filho, ele é uma grande alegria, mas atrapalha. Então, eu acho que o filho deve ser um grande diálogo no casal em todos os aspectos, né? Talvez até a gente pudesse aqui, porque às vezes a palavra incomoda mais, né? A palavra mexe. Talvez se a gente, vamos dizer, tá bom, não vamos usar o termo atrapalha. Mas vamos dizer, ele muda. Ele traz outras questões e que elas efetivamente precisam ser discutidas, enfrentadas, sob pena da gente não superar problemas mesmo. Por exemplo, o Maisie falou o seguinte, chega uma criança, né? E aí o espaço que era do marido, exclusivo do marido, ele vai ser ocupado por uma criança. Eu poderia dizer, não é minha opinião não, tá? Mas é só assim, que opinião machista é essa, cara? Como assim? Como assim o espaço que era do marido agora será ocupado pela criança? O filho é teu também. É verdade. Provocação, né? Mas não tem essa de o espaço. Por favor, eu não tô. Não é para você. Não, dá para compreender, entendeu? Assim, tranquilamente. É assim, mas é uma forma de pensar normal, natural da nossa sociedade, dos homens, exatamente. Sim. E muitas vezes de nós mulheres. Da grande maioria de nós mulheres. Eu penso assim, vivencio, né, isso até na questão da prática clínica, né? Que nós mulheres fazemos a manutenção desses comportamentos, né, machistas, no sentido de, não, eu sou a mãe e ele é o pai. Você não sabe fazer nada, como assim? Você também não, você
está aprendendo, nós estamos aprendendo a ser pai. Porque existe uma questão que é a questão do casal, do conjugal, né? E que existe um tempo para que essa mulher comece a retomada dessa relação, né? Porque é uma questão química, efetivamente, essa mulher tem liberação, né, de hormônios que a fazem estar com esse foco mais nesse bebê, porque essa cria precisa ser cuidada, alimentada e nutrida, mas essa cria tem um pai, né? E muitas vezes quem impede que esse pai entre é a própria mãe, colocando essa criança como se fosse meu objeto, no sentido assim, é meu filho, não, é nosso filho. Por isso que essa história aí no sinal de trânsito é uma ideia bacana, né? Uma boa ideia da gente poder combinar questões, sem dúvida, né? Aliás, eu acho que a gente está num momento assim, né, nesse momento em que é um marco, e isso faz muita diferença, da mulher saindo de casa, mercado de trabalho, onde ela tem que lidar com todas essas questões, né? É um momento importantíssimo para provocar esse tipo de reflexão, né? Como juntos lidar com essas questões da chegada de um bebê. É como separar, por exemplo, o papel, é como lidar ou separar o papel de mãe e de esposa, de pai e de esposo, porque ele também está ali, está presente e precisa ser olhado, precisa ser que são tratado, duas relações, né, diferentes, né, Celeste? Assim, é a relação, né, conjugal, né, e a relação parental. Né, são duas relações distintas. Então, assim, como qualquer relação, precisa ser cuidada, todas duas. Né? Então, nós precisamos cuidar dessas relações, e são cuidados diferentes. Né? Então, assim, quando nasce um bebê, essa mulher efetivamente tem um desgaste físico, muitas vezes não dorme direito, a criança tem cólica, tem outras coisas, mas, assim, precisa existir uma parceria, né, de cuidados. Né? E o cuidado, muitas vezes, porque, assim, tem uma coisa que é extremamente interessante. Então, quando você está grávida, todo mundo vê você como uma barriga. E na hora que essa barriga, né, esse neném nasce, né, a gente meio que perde um pouco desse lugar, dessa função. E essa mulher também quer ser cuidada. Ela é cuidadora e precisa ser cuidada. Ela carece de cuidados. De cuidados. Exatamente. E são cuidados físicos, mas cuidados emocionais. De alguém perguntar assim, tá tudo bem com você? Como é que você dormiu à noite? Eu não sou sua mãe. Exatamente. Nos colocam nesse lugar e muitas vezes a gente aceita esse lugar. Eu queria reiterar o seguinte, eu penso o seguinte, ninguém nasce na condição de pai e mãe. Isso. Pai e mãe, a gente se torna a partir do momento que a gente gera filhos. Então, talvez essa dificuldade de lidar com a paternidade, com a maternidade, vai muito pela questão do aprendizado. Sim. Cada um de nós nasceu na condição de filho. É isso. Aí você casa, né? Que já é um desafio. A vida conjugal por si só é um desafio muito grande. Mas é algo maravilhoso. E, de repente, chega uma terceira pessoa nessa relação. Verdade. E aí, qual o grande perigo, penso eu, nesse contexto da conjugalidade? É porque, muitas vezes, quando o casal não consegue se reinventar como casal, daqui a algum tempo, o casal só se reconhece como pai e mãe, não mais como marido e mulher. Eu acho que isso aí é um negócio assim, super bacana, e que talvez seja o cerne da questão. Eu já preciso ir para o intervalo, por isso que eu interrompi você. Okay. Então, eu vou para o intervalo e a gente volta. Eu queria que a gente continuasse falando sobre essa questão, da gente não perder o foco do casal, marido e mulher, e também dessa questão de que o bebê precisa ser cuidado, né? Se a mulher tem o desafio de cuidar do bebê, o marido tem o desafio de cuidar do bebê e da esposa, né? E a gente precisa incrementar e começar a discutir, provocar esse ponto de atenção. Aliás, vocês concordam com a licença paternidade, que ela seja estendida? Já, já, no próximo bloco. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Nossa provocação hoje é aqui, né? Mais do que uma provocação, uma reflexão. Filhos, atrapalham o casamento? Será que um casamento ele pode perder a sua característica com a chegada de um novo filho? Não necessariamente o primeiro, né? Mas pode ser o segundo filho, o terceiro filho. Um filho, ele pode atrapalhar a vida do casal? E era exatamente isso aí que a gente estava falando, né? Encerramos o bloco com essa reflexão de que nunca pode se perder a dimensão do casal. Os filhos, eles chegam, mas daqui a pouco eles vão. Quem é que fica é o casal. E aí?
Então, eu cheguei até, assim, fazer um pouco de terapia depois que a minha filha nasceu, e com um psicólogo pastor, muito parecido aqui com o nosso amigo hoje, e ele me deu uma chave, sabe? A gente sempre teve muito bem o diálogo, mas, assim, conversando, meu marido sempre me ajudou muito. Eu, como mulher, confesso que uma das minhas maiores lutas foi deixar ele fazer. Porque a gente sabe, quem é mulher sabe, que a gente acha que a mãe faz, troca uma fralda melhor, a mãe sabe o que é melhor. Então, assim, para mim sempre foi uma dificuldade em deixar ele fazer, mas eu me contorcia. Ai, é assim até hoje, entendeu? A gente é aculturada para isso. Exatamente. É culturado. Mas eu aprendi isso, eu acho que foi assim, de grande valor na minha vida. Ele falou assim, Ilana, toda mulher ela é multifuncional. Você é mãe, você é esposa... Você é professora, você é cantora. Então, quando você está no palco, né, trabalhando com as crianças, cante. Seja Ilana e a Banda dos Bichos. Se você está com seu marido, seja mulher. Bacana. Então, assim, né, se você está lá com ele, bote uma camisola, esquece a sua filha, esquece a conta da luz, esquece os problemas, ou se a empregada fez ou não fez o jantar, esquece. Bacana. Seja mulher. Seja sexy, entendeu? Saboreie que você tem um marido, entendeu? E porque a gente, eu não sabia a hora de dialogar. Então, às vezes, meu marido chegava em casa, eu já abria a porta para ele com um pacote assim, ó. Porque você acha que eu devo conversar sobre esse assunto? A Sofia fez isso. E aí eu vi que o meu diálogo com ele, apesar da gente ter um amor pelo outro, que não era abalado, eu tenho certeza que ele é o homem que eu quero caminhar a minha vida, e eu sei que ele tem essa certeza também, o nosso tempo de casal estava sendo muito mutilado. Então, a gente entrou em acordo, primeiro, de qual seria o horário que a minha filha iria dormir, para o bem dela. Então, haja chuva, haja sol, haja enrolação, haja qualquer coisa, a gente sabe que aquele é o horário. Então, para o bem dela e para o bem de vocês. Exatamente. Né, então, 8h30, a Sofia tem que estar dormindo. Então, 8h30 quer dizer que a gente ainda tem uma chance de ver um filme no cinema, quer dizer que a gente pode ter uma boa noite de casal, entendeu? Isso aí. Então, assim, essa palavra dele, eu posso usar o termo que foi libertadora na minha vida. E a gente combinou, a gente fez um acordo que nós teríamos um dia na semana. Óbvio que existem emergências, né? Claro, a gente tem que saber distinguir, né? Claro. Que nós debateríamos as questões. E até hoje é assim, entendeu? Abrir um espaço para diálogo, para conversar, legal, né? Para falar sobre as questões de maneira Você bacana. Traz essa questão, né? Assim, a importância da gente conversar, porque muitas vezes a gente pensa que não falar sobre isso irá magicamente se resolver, e é muito pelo contrário, né? Na hora em que eu distancio isso de mim, eu começo a não perceber que outras pessoas sentem e sofrem, talvez, tô com o mesmo sofrimento que esse outro, né? Uhum. Então, eu naturalizo isso e aí eu posso pensar e refletir, nossa, como é que foi a sua experiência com relação a isso, né? E é justamente isso que a Ilana falou, assim, a importância de você ter um momento, e assim, não é um momento a cada 6 meses, não, é um momento por semana, ou se não dá para ser diário, mas que seja um momento por semana onde que vocês possam ficar juntos. Então, assim, existem outras relações, a relação com os avós, como é que isso se dá, né? Muitas vezes a avó quer colocar como se fossem questões, que, ah, porque eu fiz assim com meu filho. Sim, mas então, assim, então neste momento, a vovó cuida do bebê, e aí você vai ficar com seu marido, né? Vocês vão ficar... Porque, assim, a gente percebe no próprio discurso, o meu marido me ajuda. Não, o pai do seu filho cuida dele como você, mãe, perfeito, cuida de você, né? Do bebê. Então, assim, a gente busca tanto igualdade de direitos, igualdade de posições, igualdade em situações, mas muitas vezes nós agimos de forma desigual. Né? Então, assim, são aprendizagens, a gente vem inserido dentro dessa cultura e a importância da gente conversar sobre isso, né? Porque fica como se a maternidade fosse algo unicamente mágico, que outras questões não acontecem, assim, acontecem e isso é para que a gente possa conversar e entender, porque, assim, muda uma rotina, né? Você tem que fazer novas escolhas, são várias situações que surpresas que acontecerão, é uma criança que fica doente, né? Você está no trabalho e quem é que vai sair do trabalho para pegar a criança na escola? É você que é mãe ou é o pai? Quem é que pode fazer? Enfim, são variáveis que precisam ser sentadas e discutidas para que a gente possa... Porque a única coisa que efetivamente o pai não pode fazer em relação ao bebê que chega é
Amamentar. Isso aí, não vai dar, mas... De leite materno, né? Se precisar de complementação, não, ele amamentar pode no peito. Sim, sim. É. Amamentar no mamadeira. Peito. Porque se for na mamadeira, alguma pode, questão, o pai e deve pode ser participativo. Deve. E deve, né? Eu queria fazer um adendo aqui na palavra da Ilana. Sim. A Dani falou sobre isso também. Pelo seguinte, a gente não consegue estabelecer fronteiras. Quando falava, ainda há pouco, a respeito dessa questão do marido e mulher só se reconhecerem como pai e mãe, é um perigo, porque depois que o filho cresce, automaticamente ele vai embora, o casamento acabou. Porque não é uma relação conjugal, virou uma relação fraternal. São dois irmãos que vivem juntos e se esquecem que são marido e mulher. Aliás, na abordagem sistêmica, esse subsistema conjugal não se pode mexer, porque a estrutura da família está exatamente no casamento. Porque para chegar a uma terceira pessoa, precisou dos dois primeiro, exato, marido e mulher. Agora, a gente tem que estabelecer fronteiras para que a criança entenda até onde ele pode ir. Porque, perceba, a mãe, ela triangula com o filho por uma questão biológica. Esse filho nasce, ela amamenta. Agora tem uma questão psicológica. Exatamente. E aí vem a função do pai, que a gente fala do complexo de Édipo. Uhum. Onde o pai entra para estabelecer fronteira. É necessário. Uhum. Para o filho é uma decepção. E ele vê o pai como vilão. Mas perceba, é esse modelo de casamento que ele vivencia dentro do contexto do lar que ele vai levar para a vida dele. Perfeito. Então, a família passa a ser disfuncional e transgeracional exatamente a partir do momento. Se nós ensinamos errado, a tendência é que seja multiplicado de forma errada. Então, conjugalidade não se abre mão. A gente entende que tem uma necessidade biológica, uma necessidade psicológica, mas é necessário que marido e mulher coloquem fronteiras. Por exemplo, algo muito claro, né? Isso acontece na minha casa, talvez na casa do telespectador e na casa de vocês. Muita gente tem dificuldade de fechar a porta do quarto, o casal. Eles pensam, o que meus filhos vão pensar? Eu não sei, o quarto é nosso. É a nossa intimidade, né? Não é problema nosso, isso é problema deles, porque o quarto é nosso. Então, perceba, a gente perde a individualidade como casal, porque os filhos triangulam o tempo todo. Uhum. E essa relação passa a ser uma relação disfuncional. Uhum. Porque, afinal de contas, você casou com a sua esposa ou com seu marido. Você não casou com seu filho. Filho tem um papel fundamental, né? Carecem de cuidado, carecem de afeto. Mas isso não pode atrapalhar a vida conjugal. E outra coisa, a gente tem que reinventar o tempo todo. Uhum. O casal tem que ser um casal bastante criativo, né? Para que a gente possa entender que essa conjugalidade é uma engrenagem que tem que ser lubrificada. E a gente lubrifica exatamente, né? Saindo, passeando, dizendo que ama, abrindo mão às vezes, né? Para deixar com a avó, com o avô, com o amigo, para cuidar da relação conjugal. Para que não venha um desgaste e automaticamente uma separação. E quando a gente está falando de relação conjugal aqui, a gente não está falando só de sexo. Uhum. A gente está falando também de sexo, né? É, por quê? Porque o sexo, ele é parte inerente, exatamente, natural. Aliás, foi o sexo, ou é o sexo, que vai permitir os filhos, exatamente, né? Porque senão os filhos não chegam. A não ser, claro, os filhos adotados, mas não é disso que a gente está falando. A gente está falando, né, é do filho biológico, dessa questão toda. Então, é algo que realmente precisa ser cuidado, mas não é só o sexo. É o bate-papo, é o carinho, é o sair junto, é o compartilhar ideias, é o conversar, é o abrir o coração, é o descarregar as mágoas. É a cumplicidade, né? A intimidade, a parceria. Isso, até porque quando a gente pensa em sexo, né, a mulher leva esse social todo para o sexo, o que é diferente do homem, né? Então, assim, são formas de construir esses laços de intimidade. Intimidade, né? Então, assim, que muitas vezes ela é, essa intimidade do casal, ela é invadida por essa criança que chega, né? E quando vem um segundo filho, como é que isso se dá? Né? Então, são mais duas pessoas que estão entrando nessa relação para se constituir essa família. Então, é um filho mais velho que precisa de um cuidado, de uma atenção, porque é uma relação. É o outro filho que precisa de um outro cuidado, de uma relação. Então, são relações que vão sendo construídas, muito bem colocado, né, por ele. É no sentido de, são subsistemas que vão acontecendo, né? Existe o sistema maior, né, e que é a estrutura para, né, o sustentáculo de toda essa estrutura familiar. Verdade. Né? E quando a gente está aqui hoje falando nessa provocação de que filho estraga casamento e que talvez você de bate-pronto tenha dito não, eu queria te provocar para você olhar
e avaliar o seu casamento. Se, de repente, você está ou não está permitindo que seus filhos estraguem o seu casamento, no sentido de permitir que a sua vida esteja girando em torno do seu filho. Nada contra isso, mas e o seu marido? E a sua esposa? Vocês têm se curtido, não é isso? Será que têm se curtido? Têm se conversado? Têm cumprido aquilo que foi o objetivo do casamento em si? Né? Será que vocês estão aproveitando a vida juntos ou estão se tornando agora dois gestores da casa, do dia a dia dos filhos, etc., e esquecendo todo esse outro lado que a gente tem colocado aqui. Falando de sexo, já que você é pastor e sexólogo, esse negócio de dizer que homem tem mais necessidade de sexo do que mulher, é fato biológico, cultural, como é que é? Vai para você mesmo. Bom, na verdade, a necessidade do sexo, tanto tem o homem quanto a mulher. O impulso sexual masculino, ele é permanente. A mulher tem o seu ciclo, mas, na verdade, a necessidade sexual é de ambos. Inclusive, dentro desse contexto interessante, por quê? Existe um conceito chamado cama compartilhada. E quando a gente fala dessa questão da conjugalidade, é muito comum, sobretudo no primeiro filho, né, que a mãe coloca o filho para dormir na cama do casal. Uhum. Isso é um perigo. Por que que é um perigo? Porque você tem proximidade com o seu marido, mas a questão não é só proximidade, é vínculo. Uhum. Não adianta estar próximo se o vínculo está comprometido. Então, perceba, essa criança, ela cresce quase que ali, naquele contexto, né? Acaba sendo intruso, porque nesse contexto está sendo intruso dentro desse subsistema conjugal e atrapalha automaticamente a relação sexual. E esse afastamento da conjugalidade é um perigo, porque a gente abre uma brecha. Então, é uma necessidade, sim, que o casal tem, né? Dessa intimidade sexual e tirar essa criança da cama. Porque cama não se compartilha, a não ser com marido e mulher. Essa terceira pessoa não deve existir. Torno a dizer, isso quando acontece, a tendência dessa criança repetir esse modelo na futura vida conjugal é uma probabilidade muito grande. Então, o casal não pode abrir mão disso. Por quê? Porque a vida do casal não se resume só no sexo, mas eu vejo o sexo como a cereja do bolo. É onde a gente renova a nossa intimidade, né? É um conceito da psicologia Reichiana, inclusive, que toda carga merece uma descarga. Uhum. E essa vida sexual prazerosa, né? Essa intimidade, também é uma descarga. Então, o casal tem que ter esse momento de prazer. Para a criança tem que entender que da porta para fora é o espaço dela. Da porta do quarto do casal para dentro, o espaço é do casal. E a gente não pode abrir mão disso. Tá? Até porque, no caso de alguns casais, colocar o filho na cama é uma fuga. Exatamente. Ou uma desculpa. Né? A mulher, às vezes, não quer ter uma relação com o homem, então chama o filho para a cama. Que é uma coisa que a gente estava até batendo papo antes, né, do programa começar. A questão, assim, muitas vezes esse casamento é um casamento que já está fragilizado por N questões, né? E culturalmente a gente tem uma questão de que filho salva casamento, filho vem com essa responsabilidade. Olha quanta responsabilidade vem essa criança, é, né? Então, assim, são duas relações diferentes e muitas vezes dentro de um casamento que já está fragilizado, até como bem foi colocado no início, essa criança, o nascimento dessa criança, são tantas mudanças e tantas dificuldades que muitas vezes ocorrem que o bebê, essa criança, ela chega e muitas vezes ela antecipa o fim de um casamento. Muito pelo contrário, né? E quando a gente fala em termos sexuais, assim, essa questão da sexualidade, ela vem ao longo dessa gestação. Muitas vezes, não, porque eu engravidei, eu agora não posso mais ter sexo com meu marido. Então, assim, será que essa relação estava afinada, né? E aí eu estou usando isso como uma desculpa para que... Uma fuga, para que essa coisa não aconteça, porque assim, é necessário que essa gestante continue a sua vida sexual normalmente, porque sexo, nascemos sexualizado e morremos sexualizado, né? O sexo faz parte da nossa vida ao longo da vida. Verdade, verdade. Da fundamental importância disso. E essa questão, né? Há que se ter atenção para todo o período especial que acontece com a mulher, por óbvio, no momento que o neném nasce, né? Às vezes, de um parto normal, parto cesariano, a gente vai ter esse momento que
há que se ter cuidado, sim. O marido é um momento, às vezes, de maior paciência, de maior atenção, mas os dois têm que lidar com isso, exatamente, né? Os dois têm que lidar com isso, os dois têm que aprender a viver esse momento e lidar e se reinventar. Eu já preciso ir para o intervalo, eu vou para o intervalo e eu quero voltar, e vou voltar aqui com a Ilana. Por uma curiosidade, eu queria, você disse para a gente que você buscou ajuda, né? Você buscou um psicólogo para ajudar. O que te motivou a procurar ajuda? Isso foi uma iniciativa só sua ou foi do casal, né? O quanto isso trouxe de valor para você e no resgate dessa relação e até para que vocês pudessem evitar que, de repente, um filho, uma coisa tão bacana, tão abençoadora, pudesse atrapalhar numa relação tão abençoadora também, tá? Intervalo. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Um tema assim instigante, um tema interessante que realmente dá pra gente fazer, se não uma série, pelo menos mais programas, porque com certeza a gente não vai aqui esgotar, né, todos os encaminhamentos que a gente já tem. Queria voltar com isso. O que foi esse start que te fez dizer, peraí, vou procurar ajuda? Qual é? Então, né, eu engravidei, queria muito ter um filho, né, uma filha, sou muito grata por isso. Deixa eu só acrescentar um pouquinho essa pergunta. Você queria ou vocês queriam? Então, nós queríamos ter um filho, okay. Não foi algo assim só meu, não, tá? Só que nós não tínhamos muita informação do que era ter um filho, sabe? Do dia a dia, de que a gente iria acordar a madrugada inteira, de que, né, você depois da mamãe ainda tem que botar para rotar, ou seja, você dorme muito pouco. E a minha filha, ela teve muita cólica, muita. Minha filha nunca foi um bebê, por exemplo, que você colocasse num carrinho e ela dormisse. Ela teve muita dificuldade para dormir. Foi um bebê que deu bastante trabalho, assim, no início. É uma menina maravilhosa, é um doce, é super obediente, mas deu muita dificuldade. Então, eu sempre tive uma culpa muito grande dentro de mim, porque eu amo ser mãe, para mim é gostoso brincar com a minha filha, estar com ela, eu tenho prazer em ser mãe. Mas, ao mesmo tempo, eu comecei a sentir muita falta também da minha vida antes de ser mãe. Uhum. Entendeu? De poder ter muito mais liberdade para fazer o que eu queria, na hora que eu quisesse. Entendeu? Porque hoje, assim, eu vivo a minha vida em função da minha filha. Eu penso assim, ah, eu vou deixar de, às vezes, sei lá, bater um papo após uma reunião, porque depois eu sei que eu não vou ter o tempo para ficar com ela. Quantas horas ela já ficou com a funcionária da minha casa hoje? Entendeu? Você tem uma culpa. Eu acho que a mulher carrega uma culpa. Essa palavra é perfeita. Sim. É perfeita. Entendeu? Eu acho. E aí, teve por acaso na minha igreja um mover de... A gente tem um pastor que é psicólogo e eu resolvi conversar com ele sobre isso. Eu tomei essa posição de conversar. Bacana. Chamei também o meu marido e o meu marido também teve o interesse. Provavelmente ele sentia as mesmas coisas que você, né, também de... Não, a gente sentia... Não? Assim, o que acontece? Eu tenho muita culpa, eu tinha muita culpa, o Felipe não. Eu acho que o lado dele era muito mais assim, por mais que a gente se esforçasse, por mais que a gente desse o máximo para tentar ter o nosso tempo, eu acho que faltava muito na gente, sabe o quê? A culpa me consumia tanto que faltava para mim força para pôr os limites, entendeu? Uhum. Porque é muito fácil você determinar assim, por exemplo, o doce vai ser só no fim de semana, mas você come doce durante a semana, sabe como é que é? Uhum. Ou então assim, ela não dorme no nosso quarto. Eu tive uma luta para tirar do quarto, assim, algo... Imagina. Esse divórcio é difícil. É mais difícil porque no fundo também, pelo menos eu vou dizer por mim, você quer ter sua relação sexual, você botou para dormir no quarto, bota ela na cama dela... Depois você vai, tranca a sua porta, tem que ficar junto, a criança vem andando de madrugada, é uma delícia aquela mãozinha pequenininha ali. Quem vai dizer que não é? Mentira. É lógico. Então, assim, você tem que ter na sua mente plenamente que aquilo está atrapalhando o seu casamento. Porque, no fundo, no fundo, você acha que, por um lado, é gostoso estar com a criança ali. É cômodo, claro, claro. Então, eu procurei ajuda por isso. Ter esses limites, força para fazer os limites, força para lutar pelo casal, para compreender conceitos que dizem que é correto, que talvez, no fundo, eu não tinha certeza de que fossem. Prato cheio, né? Prato cheio. O depoimento que ela está dando aqui é, assim,
Vida real. Vida real. Vida como ela é, né? Vida real. Vida como ela é. Retrato da realidade. É o que muitas mulheres sentem exatamente o tempo todo. É o que elas sentem. É desse dia a dia, desse estresse, desse desgaste, dessa culpa, mas que preferem. Celeste, eu queria fazer vezes um adendo no que claro, ela disse pelo favor seguinte. Eu acredito que o princípio da cura parte do reconhecimento de que você está doente. Uhum. Né? Porque tem o benefício da dúvida. A gente enxerga a situação, mas finge que não vê. Isso. Isso é um perigo. Então, acho legal, ela buscou ajuda com o pastor a orientou e ela entendeu que precisava de ajuda. O que mais acontece hoje, nesse contexto que a gente vive, muita gente precisa de ajuda, mas aparentemente está tudo bem. É isso aí. Né? E aí, quando você não busca ajuda, aquilo que era pequeno se torna uma coisa extremamente complexa. Então, fica muito mais fácil tratar uma demanda no início do que esperar que a situação se torne um verdadeiro caos. E aí, quando chega o olho do furacão, até para o terapeuta, para o psicólogo, para o profissional, fica muito mais difícil. Para os próprios filhos dessa relação. Para os próprios filhos, exatamente. E os filhos percebem. É, eles não têm a maturidade que nós temos. Mas, bem na verdade, aí, os filhos percebem e fazem uma leitura da forma deles, né, com o entendimento deles. Mas eles conseguem fazer uma leitura. Verdade. Então, é muito legal quando o casal entende que precisa de ajuda. Se precisar, vá buscar ajuda. Agora, você tem que reconhecer que você está carecendo e está necessitado dessa ajuda. Uhum. Porque, do contrário, uhum, a gente vai, passa uma mão de cal, como uhum se tudo estivesse bem. Uhum. Exatamente. Não, só que aí bate manda, um né vento, quebra, né? E exatamente aí a gente vai depois tentando catar. A rachadura aparece. Exatamente, é, né? E fazer essa reconstrução é muito mais difícil, né? Uhum. Você parar nesse momento, bem, tem algo que não está legal, né? Que tem, assim, que precisa ser olhado. Porque em algumas situações existe até a própria depressão pós-parto em algumas verdade mulheres, né? E que, de alguma forma, existe um preconceito com relação a isso, porque, assim, a mulher precisa ser forte, não, vamos lá, levanta dessa cama, vamos lá, como é que você não quer cuidar do seu bebê? Foi algo que foi tão planejado, esperado? Não, vamos... Então, assim, de repente ela não está conseguindo e ela precisa de ajuda aham nesse momento em que ela está. Existe uma alteração hormonal na mulher que é algo, né, impressionante. Então, assim, muitas têm queda de cabelo, problema com unha, várias questões que acometem, né? Existe um organismo que está se reequilibrando. E muitas vezes, né, Daniela, se a gente não cuidar disso, com esse olhar crítico, com esse olhar de realidade, com esse enfrentamento da realidade, essa tristeza, esse desgaste do que acontece com a gente, da perda do formato físico, exatamente, fiquei mais feia, sem que a gente sinta, a gente pode transferir isso para a criança. Exatamente. Né? Num sentimento de irritação, inconscientemente disso, de irritação, de a cara, você estragou meu casamento, você isso. É um negócio velado que muitas vezes exatamente a gente não percebe. Exatamente. E, portanto, a gente precisa ter... Parabéns, eu acho que é muito legal isso de você poder encarar, poder ir, buscar ajuda e caminhar. E a vida é uma caminhada e pode ser que daqui a pouco a gente ache um outro tropeço e busque ajuda de exatamente novo. Exatamente. Nós não somos super-heróis, né? Perfeito. E assim, eu não sei se com todas as mães são assim, mas assim... Eu acho que o filho, ele vira o número um no nosso coração. Uhum. Né? Até às vezes eu questiono, falo, Senhor, eu amo mais a minha filha ou o Senhor? Me ajuda? Porque a gente realmente é um amor tão grande, algo que nasce assim, que a gente... Você só pensa que, claro, quem, se você tiver que escolher assim, dando exemplo, eu faço coisas pela minha filha que eu não faria por mim. Uhum. Eu às vezes não gastaria um valor numa viagem que eu gastaria numa casa de festas para que ela fizesse uma festa. Eu acho que isso é muito natural da gente. Uhum. Só que a gente precisa tomar muito cuidado, e eu aprendi isso sofrendo mesmo. Graças a Deus eu consegui, nova, assim, já dar a volta por cima. Eu tenho uma filha de 4 anos, estou pedindo ao Papai do Céu o segundo. Porque se a gente não colocar o limite, ela vai aprender fora de casa. É isso aí. Não é? Então, gente, dizer não é muito difícil. Eu acho que dói muito mais pra gente, exatamente, como pais, o não do que pro filho. Do que pro filho. É. Mas a gente tem que ser firme. É regras sem concessões. E tem a questão social também, Celeste, rapidamente. Socialmente falando, a cultura nos ensina que a prioridade da casa é da criança e não deveria ser assim. É. A prioridade do casal. Então, socialmente falando, primeiro é a comida do filho,
O filho está sempre em primeiro lugar. Torno a dizer, esse filho cresce. E, às vezes, esse filho não casa porque, involuntariamente, inconscientemente, ele adoeceu emocionalmente e ele sabe que marido e mulher permaneceram juntos por causa dele. Uhum. É a chamada geração canguru, uhum, que já tem 35, 40 anos e não saiu de casa. Porque emocionalmente adoeceu. Uhum. Inconscientemente, inconsciente, ele não casa, não se relaciona com o mundo externo, porque ele sabe que no dia que ele sai de casa, a relação do pai e mãe acaba. É, vocês estão falando e, de alguma forma, eu remeto o meu pensamento para um versículo bíblico. Pode ser que na origem ele nem tenha a ver exatamente com isso, mas é, uma coisa que Jesus nos ensina, que a Bíblia nos ensina, é que a gente deve amar o próximo como a nós mesmos, né? E essa dimensão do como a nós mesmos nos coloca em primeiro lugar. Em primeiro lugar, exatamente. Não por uma questão egoísta, uhum, não, mas é porque se eu não me amar, se eu não souber cuidar de mim, eu jamais vou saber cuidar desse próximo, ainda que seja o meu filho. Exatamente. Ainda que seja essa pessoinha que é essa maravilhosa, coisa maravilhosa, abençoadora, que chega, transforma a nossa vida, põe a gente de pernas para o ar, que é tudo isso mesmo, não existe coisa mais gostosa. Você falou algo assim extremamente importante, Celeste, porque tem até um dito popular que fala, né, faça o que eu falo, mas não faça o que eu faço. Isso, uhum, é uma inverdade absoluta, porque o filho vai fazer essas aprendizagens a partir de como você, mãe, você, pai, se comporta. Como é que você, que tipo de respeito ocorre dentro dessa casa, que tipo de respeito ocorre fora dessa casa, né? Então, assim, é extremamente importante quando você traz isso, cuide de si mesmo, porque é assim que esse filho vai aprender ao longo da sua vida, né? Então, assim, a minha mãe me ensinou que eu preciso cuidar de mim, porque num dado momento, esse autocuidado é fundamental, porque senão você vai vendo adultos com 40 anos buscando aquela relação que não aconteceu lá na primeira infância e uma busca incessante que não vai chegar nunca, né? Alguém cuide de mim. Não. Alguém cuida de mim enquanto eu preciso, porque a partir daqui eu cuido de mim, porque é parte do meu desenvolvimento emocional. Isso é extremamente importante. O papel da família é exatamente esse. A família produz indivíduos que tenham duas características. Primeiro, ele tem que ser independente. Isso. Tá? Todo ser humano precisa de independência. E o segundo sentimento é o sentimento do pertencimento. Da mesma forma que eu sou uma pessoa independente, eu me sinto pertencente. A questão é que a gente trabalha muito pertencimento e pouca independência. E aí gera exatamente uma dependência emocional. Essa criança no futuro pode ser um codependente, porque ele não aprendeu a ser... Aliás, nós somos interdependentes, na verdade. Porque, na verdade, na vida não dá para fazer carreira solo. É isso, né? A gente precisa do outro. É isso aí. Mas a gente tem que ser independente. Por exemplo, quando a gente toma um avião, tem um protocolo de segurança, né? A aeromoça faz o protocolo. Em caso de despressurização, bote a máscara primeiro, é em você. Depois você coloca no outro. Uhum. Então, primeiro você cuida de você. Como é que você ajuda uma pessoa se você não ajuda a si mesmo? É isso, né? Alguma coisa até contraditória. Então, na verdade, a gente tem que olhar para nós, para a nossa relação conjugal, porque eu tenho certeza, se você for uma ótima esposa, um ótimo marido, ser bom pai e mãe é consequência disso. Verdade. Sai na urina. É. Né? Sai na urina, com certeza, vai exala ser naturalmente. Decorrente, vai ser natural, porque os filhos percebem. Os filhos percebem e eles sentem muito mais, né? Uhum. Essa coisa do real que acontece entre o casal do que aquilo que é dito, falado, muitas vezes, né? Que nem espelha a realidade, porque criança é muito esperta, né? De verdade. Eu já preciso para o nosso último intervalo, gente, não tem jeito. Eu vou para o intervalo e volto aí para os nossos comentários finais, tá bom? Vamos lá. Cabeça pra cima. É isso aí, a gente certamente não vai dar a resposta final aqui para você, mas fica a pergunta, filhos atrapalham o casamento? O que que você acha? Os seus estão atrapalhando? Não responde agora não, primeiro reflete e depois você responde, não é assim? Não é isso que verdade, tem que fazer? Exatamente. Gente, olha, uma delícia conversar com vocês aqui hoje, claro que tem muita coisa ainda para a gente ser falada, eu acho que a gente vai voltar a conversar, tá bom? Por hoje... tempo acabou, eu tenho que agradecer a presença e participação de vocês aqui com a gente, tá? Obrigada. Obrigado.
Tá. Eu queria agradecer, né, a oportunidade de a gente estar conversando sobre temas assim, extremamente interessantes, assim, partilhar com vocês, assim, né, aprendendo, e a gente vai trocando. Queria mandar um beijo para os meus filhos, para o Daniel, para a Natália, para o Carlos, meu marido. Eu acho que, assim, filho é a maior loucura e a maior delícia, né? Então, assim, eu sou muito feliz por tê-los na minha vida hoje. Isso aí. Bom, queria deixar um abraço para minha esposa, né? Para a Ana. Ana, te amo, você é o amor da minha vida. Deixo um abraço para a Mariana e Juliana, e minhas filhas também, para toda a minha família, para os meus amigos. Bacana. E deixo um conselho para o telespectador: invista na sua vida conjugal. Sim, entenda sim. Que casamento é uma engrenagem que tem que ser lubrificada. Se a gente não lubrificar a engrenagem da conjugalidade, certamente vai ter problema. Tá? Então, antes que o problema bata na sua porta, invista. Empurra ele. Exatamente. Porque investimento traz retorno. É, então, quando aí a gente investe, certamente você vai ter retorno. É, muito obrigado pelo convite. Obrigada a você. Eu quero também agradecer a oportunidade de estar aqui aprendendo, né? A gente, quanta coisa eu aprendi hoje com vocês, foi muito bom. E para quem quiser visitar o meu canal no YouTube, Ilana e a Banda dos Bichos, lá tem vídeos que falam sobre essas questões do dia a dia, né? Tipo limites e regras, o papel do pai na criação, o papel da mãe junto com o meu esposo. E muito obrigada, foi muito, muito bom mesmo estar aqui hoje. Também achei, muito bom estar com vocês, muito bom estar com você aí de casa também. E é assim, a gente termina o Cabeça para Cima sempre com boa música. E hoje o César Bellieni canta pra gente. Voa, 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 furo a tempestade, não há barreiras pra renovar. Subo o monte mais alto e lá vejo renascer em mim as asas, santa liberdade. Não há fronteiras para adoração. Surge um novo brilhar do sol, veio reviver em mim. Com graça, a dor que traz a compreensão dos limites, fidelidade na paixão.